aí que eu vou ver aqui. Sega. Sessão de som. Que? E aí, pessoal? Tudo bem? Hoje vamos jogar Sonic Generations. E eu vou mostrar que com formas e lugares super legais pra virar o Super Sonic. Eita, nós! Uau!
what you do today. Let's go!
Thank you.
Yeah!
Pro outro lado. Por isso tá. Ha!
but you find it a super fun. I just found it. You can be safe around. Esse Sonic não dá pra... Ai! Queria que fosse o Sonic o ouro. Se é que não seja o Sega. Sai! Dessa Sega! Oba! Tu tem suas habilidades! Uhul! Let's go!
Entenderam? Grande dentro, que é igual a pro dentro. Tá, doutor. Tá bom, entendi. Tá bom, vou parar de fazer isso, eu vou te ver. Mesmo que eu não tenha internet, ou não.
The boost gauge on the lower left is empty. You can no longer use boost. Defeat enemies or collect rings to refill the boost gauge. De novo, agora tá fácil. E enfim, esse vídeo já acabou. Até mais, pessoal. Até mais, pessoal. Até mais, tchau, tchau. Press the A button after jump to launch a whole attack that zeroes in on enemies. Thank you.
Just take the pieces. It was safe, so once you keep it with that. Okay, here I can stop on my shoulders. I put my lungs in that. Papai, o vídeo já acabou. Agora pode sair. É como se fosse um filme, só que um jogo. Isso aqui pode ser um segundo de pai. Yes.
Yeah!
Tá coçando tanto. Yeah.
Yeah.